A Laura contou o que fez por ela. Ela teve sorte de ter você. Toma. Ela diz que é seu. Por isso que você trouxe ela, né? Não. Eu não preciso. Pode ficar, tá? Corre. Eles vão continuar vindo. Você não precisa mais lutar. Papai, não. Vai. Não seja o que fizeram de você, Laura. Papai. Essa é a sensação de ter uma filha.